estamos em Angico, distrito de Bairi, na Bahia, na Rua do 100. Obra que segue a todo vapor, a Rua do 100 sendo calçada e a TV Monte Alegre mostra tudo pra você. Hoje é dia de bagaceira, de chamar a galera e cair na bebedeira. De balançar na raba, dia de fazer besteira. Chama todos os contatinhos pra fazer a putaria. Hoje é rio e piseiro, dia de fazer o dia, dia, fazer, dia de virar o litro, de beijar, fazer amor, bota o DJ pra tocar. Eu tô meu DJ. Bagaceira, e chama a galera e cair na bebedeira.